As pessoas dizendo que o movimento, os movimentos acordaram. Eu estou há mais ou menos um mês aqui trabalhando para melhorar esse espaço. E é possível perceber, durante esse período, não apareceu uma santa e viva pessoa para me alertar ou me dizer que este espaço, que esta praça... Você tem uma equipe para fazer isso, você tem a assessoria, é a prefeitura! É a prefeitura! É o plano final! O cara é vereador, você é deputado estadual! Eu vim aqui para vir falar um negócio desse! E você pensa que a gente é palhaço? Você vai me ouvir? Não, vocês não vão ouvir as coisas! É errado! Ataque todos os dias! É criminoso, não é o equipe! Vai atrás! Queridos, todos os dias! Todos os dias! Uma falta de respeito! Você tem uma equipe pra fazer isso! A gente não é só campeonato! Cadê a competência de novo? Vem aqui uma hora dessa! Todos os dias! Pra que a gente é burro! Equívoco, eu ainda vim como prefeito! Equívoco! Esses parlamentares fundamentalistas na Câmara! Companheiros, companheiros, por favor, por favor, por favor, por favor, companheiros, por favor, eu quero pedir calma, eu quero pedir calma. Eu sei que a revolta é muito grande e eu quero pedir, com todo respeito, secretário, que você não... Calma, por favor, companheiro, companheiro, companheiro. É uma pessoa preta que tá falando, eu peço calma, eu peço calma, eu peço calma. Eu quero dizer, com todo respeito, não sei, se for preciso ocupar essa praça, nós vamos ocupar. Se for preciso manusear esta praça, nós vamos manusear. Mas assim, este momento é para que vocês, vereadores, prefeitura, escutem a gente e aceitem a nossa demanda. Passando disso, nós não vamos mais aceitar. E eu, sinceramente, queria que outra pessoa pudesse falar nesse momento, porque... Exatamente! Perfeito? Gente, peraí. Calma. Não existe equívoco! Racismo não é equívoco! Está desmerecendo nada daquilo que vocês estão falando. Eu, principalmente, seria a última pessoa que ia fazer isso. Eu sei exatamente o que vocês estão sentindo.